Oi, gente, olha eu de novo aqui com a mesma camisa, mas é porque eu tô seguindo, fazendo vídeo sequência, tá? Não tenho essa camisa, não. Tirando a gracinha de lado, vamos falar agora de hábitos, gente. Bons hábitos para fotógrafos, para cinegrafista. Primeira coisa, quando você guardar seu equipamento numa bolsa, acostuma, abriu a bolsa, tirou o equipamento, fecha a bolsa de volta. Por quê? Já aconteceu duas vezes comigo. Deixei a bolsa aberta e tinha uma lente lá dentro. Na hora que eu fui pegar a bolsa para guardar o equipamento, eu puxei a bolsa, a lente caiu no chão e quebrou. Então, hábitos legais, mantém seu equipamento saudável. Outro hábito muito legal é de você manter seu equipamento limpo. Saiu para fotografar, chegou em casa, bota seu equipamento para limpar, então limpa logo no dia seguinte, né? Tira a poeira, deixa todo ele bonitinho. Poeira da máquina, poeira da lente, do microfone, do flash, que o teu equipamento vai durar muito mais e vai ser muito mais valorizado no mercado se você for vender ele. Mais um hábitozinho bacana com relação a pilhas. Quem usa pilha recarregável, carregue, aqueles carregadores são de 4 pilhas normalmente, esses mais comuns. Carregue sempre as mesmas 4 pilhas juntos. Então marque as pilhas, faça grupinhos de 4, que você mantenha elas sempre com a vida útil melhor. Tá? E por último, e nem não menos importante, o hábito de armazenamento. Gente, você tem um cartão grande, um cartão de 64 GB, 128 GB, 256 GB. Ah, meu cartão é grande, eu não preciso ficar baixando as fotos para computador, para HD externo. Precisa sim. Acostuma, fez qualquer foto, qualquer trabalho, qualquer filmagem, chegou em casa, no escritório, abaixa todo o material, limpa o cartão e deixa o cartão pronto para ser trabalhado. Não fica acumulando imagem no seu cartão. Porque, primeiro, se esse cartão der problema, o que vai acontecer? Você vai perder um material de vários dias, várias semanas, às vezes até de meses de trabalho que estão guardados ali dentro. E outro, a lei de Murphy é muito cruel com o fotógrafo. E vai acontecer com vocês. Tá? Já cansei de ver profissional ou fotógrafos amadores que tem cartões grandes e estão... Ah, não vou baixar as fotos não, depois eu baixo amanhã, vou fazer mais um trabalho com esse cartão e quando vai ver, o cartão deu problema, tá? Ou então ficou cheio e você não conseguiu terminar o trabalho. Uma dica, não é um hábito, mas uma dica. Cartão de memória, eu acho aconselhável você, em vez de ter um de 64, ter 4 de 16. Por quê? A chance dos 4 darem problemas é muito menor. Se um der problema, você tem 3 cartões ainda que você ainda tem o material guardado. Tá? Isso se você fizer aí 64 GB de foto, né? Claro, tá? Ou filmagem. Então é melhor você ter cartões menores e mais cartões do que cartões maiores. E o tempo que você passa, gasta, né, gravando ou trocando um cartão, na verdade, não atrapalha trabalho nenhum. Tá? Então vocês podem ficar tranquilos que isso aí é bem, bem tranquilo mesmo para vocês. Mais cartões e um hábito bom de trabalho aí, de fluxo de trabalho para vocês. Falou? Valeu, gente. Obrigado. Peraí. Calma. Oh, quase que eu derrubo o negócio aqui. Ó, seguinte, gente. Eu esqueci de falar um negócio com vocês. Comentem aqui embaixo os assuntos, os temas que vocês querem que eu traga nos próximos vídeos para vocês. Beleza? E não esqueçam, né? A gente tá começando aí, abrindo turmas do curso de fotografia básica, né? Voltado aí para quem não conhece câmera, quer conhecer uma câmera profissional, as melhores formas de trabalhar com ela. Venham pro curso e eu espero vocês aqui. Um grande abraço. We'll be right back.